E eu fiz uma simulação, pessoal, no aplicativo da Nubank e não gostei muito, né, por conta da taxa de juros que estava aí em torno de 8,39%, né? Não ficou tão legal, ficou muito alto, porém a Nubank estava dividindo para mim esse empréstimo em até 36 meses, né? Só que no final das contas fui calcular e dava aí aproximadamente R$ 69.300, galera. Bom, galera, como vocês observaram aí nesse vídeo, no vídeo anterior a respeito do empréstimo da Nubank que foi liberado para mim, fiz o passo a passo e, como vocês puderam observar, né, acabei falando aí que o limite deu quase R$ 69.000, né, galera? Então não foi isso, tá? Acabei aqui fazendo o cálculo errado devido às minhas anotações e decidi dessa vez mostrar com vocês todo o passo a passo nesse vídeo a respeito do empréstimo da Nubank, que tá muito, muito fácil mesmo a aprovação, tá, galera? Mas antes de começarmos, fica comigo até o final desse vídeo, já deixa aí abaixo seu like e aproveita para se inscrever em nosso canal de forma totalmente gratuita, ok? E aproveita para ativar as notificações para não perder os próximos vídeos a respeito de cartões e contas digitais. E se você não conhece o nosso grupo de WhatsApp, o link vai estar na descrição desse vídeo para você participar e interagir conosco de forma totalmente gratuita, tá? E com certeza um deles pode estar te auxiliando com aquela dúvida. E agora, sem enrolação, vem comigo conferir o valor que foi liberado de empréstimo da Nubank e quais são as taxas cobradas nesse empréstimo, tá? Vou mostrar para vocês aqui todo o passo a passo, né, da taxa de juros, valores da parcela e tal, tá? Então, sem enrolação, já vem comigo aí para esse vídeo. Bom, galera, por fim, dessa vez consegui aqui um método, né, para estar gravando todo o passo a passo desse vídeo da Nubank, né? Porque a gente sabe que a nova versão, ela acaba aí bloqueando, né, a captura de tela. Você não consegue gravar a tela do seu smartphone. Porém, dessa vez, consegui aqui fazer um procedimento, né, para voltar para a antiga versão, né? Como vocês podem ver na tela, versão do aplicativo desatualizada. Em breve, a versão do seu app não será mais suportada, né? Então, vou estar utilizando aqui para fazer a gravação de tela utilizando a versão do app antigo, ok, galera? Fica comigo sem enrolação que eu vou te mostrar aí, né, todo o passo a passo, ok? Bom, galera, de cara, como vocês podem ver, o limite de empréstimo, né, que era R$ 6.000 da Nubank, foi reduzido para R$ 3.000. É isso mesmo, galera. Infelizmente, eu obtive aqui essa redução no empréstimo da Nubank, né? De 6 mil caiu para R$ 3.000, ou seja, 50% de redução aí nesse valor, né? Como falei no vídeo anterior, para mim tá de boa, tá, galera? Tá tranquilo, não tô preocupado, até por conta da taxa de juros que tava aí quase 10%, é isso mesmo. Primeiramente tava 8 e pouco, tá? E depois foi para 9,55 mais ou menos. Como vocês podem ver, tem apenas disponível R$ 3.000 aí de empréstimo, tá? Vou clicar na opção aqui, pegar empréstimo rapidinho, sem enrolação. Aqui vou estar escolhendo a opção investir no meu negócio, tá? Eu recomendo você também marcar essa opção, até para ficar mais fácil a liberação do empréstimo, né? Se você informar aí que é para pagar conta ou algo do tipo, pode ser negado, ok, galera? Fica aí essa dica para vocês. Vou vir aqui na opção continuar. Em seguida, você pode ver que o valor mínimo é de R$ 100, tá? Você não pode pegar emprestado aí menos de R$ 100. Vou vir aqui na opção alterar. Vou em seguida informar o valor total, que é R$ 3.000. Vou clicar em avançar. E aqui na sequência vocês podem observar que esse valor, se eu colocar em 24 parcelas, vai ficar basicamente R$ 342 em 24 vezes, né? Totalizando aí abaixo R$ 8.213. Vou clicar aqui agora em alterar parcelas e vou mostrar para vocês de forma mais detalhada, tá? Se eu colocar esses R$ 3.000 em apenas uma vez, galera, vai ficar o seguinte: R$ 3.309, né? Vou pagar R$ 309 de juros. E aqui vocês podem ver acima que a taxa de juros já aumentou, tá? Como vocês observam aqui, ó, tá 9,95% ao mês, ou seja, quase 10% de juros. Então, para mim, é uma taxa muito alta, né? Não apenas para mim, né, mas para quem tiver aí, né, com empréstimo com essa taxa, tá, galera? Então, tá absurda essa taxa, não vale a pena. Vamos ver aqui em 10 vezes. Se eu colocar em 10 vezes, vai ficar 10 parcelas de R$ 495, que vai dar aí um total de mais ou menos R$ 4.950, né? Ou seja, quase R$ 5.000 se eu colocar apenas em 10 vezes. Em 24 vezes, né, como já mostrei para vocês, vai ficar R$ 342, né? 8 mil e pouco, galera. E por fim, eu posso colocar em 36 ou em até 48 parcelas, tá?
E aí, pessoal, eu tava aqui fazendo o cálculo, né? Se eu colocar aí em mais ou menos 48 parcelas de R$311,14, esses R$3.000 vai me sair por quase R$15.000. É isso mesmo, pessoal. Como vocês podem ver aí na tela, ó. 14.934,74, né, galera? Um valor absurdamente alto. Então, não vale a pena pegar esse empréstimo aí com essa taxa de juros no momento, tá? Então tá muito elevada, tá, galera? Não é brincadeira. No final do contrato você tem que conferir se realmente vale a pena para você pegar um empréstimo nesse absurdo, né? Pegar R$3.000 para pagar aí praticamente R$15.000 não vale nem um pingo a pena, tá? A não ser que você esteja totalmente desesperado e não tem outro meio aí para estar resolvendo essa situação, tá? E agora, antes de finalizar esse vídeo, quero te informar que tá sim facilitado o empréstimo da Nubank se você fizer o Open Finance, né? Ou finanças abertas. Se você pegar aí sua conta principal, onde você recebe salário, paga boletos, tem investimentos e também costuma deixar aí aquela reservinha guardada, te aconselho você fazer o Open Finance através dessa conta para Nubank, ok? E nos próximos dias você pode ser surpreendido aí com o empréstimo da Nubank. E aí no final das contas tem que ver se vai valer para você a pena a taxa de juros, tá? E agora me conta aqui abaixo, você já teve um empréstimo da Nubank liberado? Qual foi o valor do limite? Qual foi a taxa de juros praticada nessa ação? Você acha que valeu a pena? Deixa aqui nos comentários, tá? Lembrando que seu comentário é muito importante para a nossa comunidade. Lembrando que esse vídeo é uma correção do vídeo anterior, tá, galera? Onde eu falei aí que se eu pegasse 6 mil, eu iria pagar quase 70 mil, tá? No entanto, galera, anotei aqui errado, acabei confundindo com outro empréstimo, tá? Vim aqui para esclarecer para vocês através desse novo vídeo. Então, se você gostou, não se esqueça de deixar aqui abaixo seu like e se inscrever em nosso canal para não perder os próximos vídeos, tá? E aproveita para fazer parte do nosso grupo de WhatsApp de forma totalmente gratuita e tirar suas dúvidas a respeito de cartões e contas digitais. Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês e a gente se vê no próximo vídeo. E eu fiz uma simulação, pessoal, no aplicativo da Nubank e não gostei muito, né, por conta da taxa de juros que estava aí em torno de 8,39%, né? Não ficou tão legal, ficou muito alto, porém a Nubank estava dividindo para mim esse empréstimo em até 36 meses, né? Só que no final das contas fui calcular e dava aí aproximadamente R$69.300, galera.